mim, Taca fogo? eu vou me irritar, não. Porque eu tô na moral, não tô atacando ninguém. Ai, meu Deus do céu. Tão na maldade, tão na maldade. Matou o cavalo? Que isso? Ai, paia. É uma vaca. Sim. Como assim, sim? É comida. Não tô nada vegano. Há eu dois menti. Segundos. Isso que é foda. Mano. Porra. Olha o cachorrinho. Ah, não. Não, tô brincando. Só nem que é isso, cara. Ó, oh, cachorrinho. Oh, cachorro da carne, cachorro da carne. Eu preciso comer, cara. Não preciso comer? Sabe o que é triste? Matar vaquinha? Não, vaca tem que matar. Não vaca, não. É mamífero. Ah, ovelha é peixe. É mamífero, não. Ovelha é peixe, ovelha é peixe. Oh. Ovelha é peixe. É verdade. Fazer uma farm automática de comida de brincadeira. Mano, os primeiros 5 horas que eu joguei Minecraft, eu tinha dó de matar animal. Aí eu comecei a jogar mais tempo, eu percebi, cara, é pixel. Aí eu fiquei de boa. Nos primeiros 5 minutos tava difícil. Primeiras 5 horas. Eles têm coração, tá? Hã? Eles têm coração. Verdade. Nossa, eu tenho que economizar carvão, tenho que tacar fogo no bicho primeiro, cara. Caralho! Caralho! É sério, você economiza carvão, você taca fogo no bicho primeiro, pô. Mas aí você foi longe, né? Não, mas sério, aí você cara. Também já tá descarado, aí você já tá descarado. É sério, mano, não é meme. Aqui, ó, aqui, ó, velho. É sério, pô. Tá levando muito a sério esse me taquei fogo! Omimax, Omimax. Meu Deus! Ai, que dó, que dó! Ai, a carne já vem cozida, ó. Que dó! A carne já vem cozida. Que dó! Já vem assada. Que dó! Ah, perfeito. O bichinho gritando, mano. Já vem assada. Mano, a carne já vem assada, Gisalinha. Procura, você quer um armamento aí? Não. Gisalinha, a carne já vem assada. Gisalinha. Não. Ele foi embora. O cara é um monstro.